Olá pessoal, bom dia gente. 1º de setembro. 1º de setembro iniciou aqui, gente. Um dia trancadinho de chuva. Agosto entregou setembro com chuva. Então pessoal, tô aqui me arrumando. Eu vou fazer um trabalho aqui ao redor da casa do meu cunhado. Vou roçar aqui no mato. Por enquanto não tem ninguém morando lá não, porque ele ainda está em construção, né? Deu uma paradinha mal da chuva. E o mato cresceu, então eu vou lá roçar o mato lá ao redor. Então pessoal, vocês que estão chegando nos meus vídeos agora de primeira, já peço a vocês, primeiramente, sejam todos bem-vindos. E já curte o vídeo, gente. Já curte. Já se inscreve no canal. Você que não é inscrito. Se for possível, compartilha meus vídeos, gente, para mais pessoas verem. Para eu conseguir monetizar meu canal. Então, tô terminando de me arrumar aqui. Agora sim, tô pronto. Vou pegar só a foice e vou lá mostrar lá o mato a vocês. E vou fazer o serviço. Vamos nessa. O mato que eu vou roçar é esses aqui, gente. Que é de banda da casa dele, que vai chegando aqui na rodagem, ó. Deu uma paradinha na construção porque na obra manda chuva, muita chuva, né? Aí eu vou roçar porque se passar veneno no mato já grande assim, presta não, gente. Fica aquela talaria seca. Aí então vou roçar bem baixinho. E depois fica melhor. Ou limpar ou passar veneno. Passar por aqui, gente, arrodeando. Depois é que eu faço aqui descendo. Pedra danada. Isso é um pé de maracujá, gente, enramado em cima de um pé de laranja. Mas tem pedra que só a beleza aqui, viu?
Pé do maracujá é ali, ó. E vem ramando e ramando. Chegou aqui. Ô, Dandu. Esses pés da calipo pode deixar, né? Só tu vai mudar. Mas tem pouco. Tem uns 6 só, vou deixar, depois ele muda, né? Só tem uns 6 a 7 pezinhos só. Falta só esse pouquinho aqui, gente. Pronto, pessoal, terminei o mato. Vou mostrar aqui pra vocês. Tava um mato danado. Minha casa ali embaixo. Arrocei, o bichinho tava. Os pés de laranja, os pés de coco, o maracujá, tava tudo no mato danado. Bom, pessoal, vou finalizar o vídeo, terminei o serviço, tudo limpinho, fica bonito, né? Aí deixar crescer manhão, quando tiver nascendo, passa veneno ou a limpa. Aqui foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não se esquece, gente, de curtir o vídeo. Todos com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.